Chega de papo furado. O avestruz é um desgraçado grande, com pescoço de girafa e cérebro de merda. Não esconde a cabeça na terra como todo mundo pensa. É só um idiota com asas inúteis. Esse merda até corre até 70 km por hora, mas parece que tá fugindo de multa. Com esse corpo desengonçado, é o último a ser escolhido no time de corrida. Essas asas? Porra, não servem nem pra espantar mosca. Tenta voar, mas só se fode. Ele come qualquer coisa, planta, inseto, tudo vira comida pra esse safado pescoçudo. Esse filho da puta anda em círculos sem saber pra onde tá indo. Deve tá procurando chibiu. O avestruz é só um animal ridículo, grande e burro. Não impressiona ninguém, só faz papel de idiota. Ele parece você...